Os microempreendedores individuais, MEIs de todo o país, têm até o dia 31 de maio para enviar à Receita Federal a Declaração Anual do Simples Nacional, ano base 2014. O documento mantém o empreendedor em dia com as obrigações fiscais e garante benefícios previdenciários como aposentadoria, auxílio-doença e licença-maternidade. O microempreendedor que não cumprir o prazo estará sujeito à multa, terá seus benefícios suspensos e poderá até ser excluído do Simples Nacional. As informações devem ser feitas na página portaldoempreendedor.gov.br.